vez definindo qual isca, você tem que checar se a isca é apropriada para o seu pescado. Eu não estou acreditando no que eu estou vendo. Quando ele esteve aqui, estava mais ou menos 1,5 metros para cima. Mas o que é mais interessante na pescaria? Começar num dia bonito aqui no Sepultuba. Mas isso a Marli depois vai falar para vocês qual que é o segredo disso aqui. Serra da Canastra. Liga para ele. Comendo uma carne na beira do rio é uma coisa que a gente não esquece.